um videozinho do Luiz Bianóis. Então, todo dia os caras vão me picando de moto de trilha aqui na frente de casa, praticamente. Hoje eu vim dar uma olhada. E vamos fazer umas filmagens, é nóis. Olha lá, vamos subir lá. Fui. Daqui a pouco a gente volta. Vocês vão ver umas trilhadinhas muito loucas. Isso é louco, tio. Tá bagunça. Cara, que pistão que vocês fizeram, hein? CRF não adianta, velho. Apanha nos DT. Tá por fora. Ui. Relaxa, velho! Não, vai pra casa agora! Caralho, velho, esse pé é louco! Caralho!
Se conhece, eu vou embora. Fui! A DTzinha do cara, velho. Inteirona. Vamos nessa. Isso aí, velho. É nóis.